Olá, amigos. Hoje, conforme combinado, vou lhe ensinar a simpatia do leite condensado para o amor. Porém, existem duas formas de você preparar esta simpatia. A que eu vou ensinar hoje é para ser feita entre amantes, pessoas comprometidas que se amam, que se encontraram e que querem viver uma grande história. Se o seu amante hoje está distante de você, eu vou te ensinar algo que de verdade vai te ajudar. Eu não sei se você sabe, mas esta cor que eu tenho aqui é a cor dos amantes. Se você buscar dentro da cromoterapia as informações, você vai perceber que o salmão é a cor daqueles que traem, que têm um relacionamento que hoje, por seja o motivo que for, está envolvido em traições. Talvez o seu amante hoje está sendo pressionado pela companheira. Ou a sua amante hoje se distanciou porque está com medo que alguém descubra o relacionamento de vocês, ou mesmo você sofre por ter tido que se distanciar da pessoa que você gosta, por ter sido ameaçado ou pressionado por uma outra. Enfim, hoje eu vou te ensinar algo para o seu amante ser mais doce, carinhoso, você que está distante, conseguir retornar com ele. E amanhã, ou seja, o próximo vídeo será para você que quer fazer uma simpatia com leite condensado, mas não é um caso entre amantes. Vocês são livres, desimpedidos ou já são casados, não importa. Mas esta aqui é somente para a pessoa que tem um outro relacionamento e gosta de alguém. Você que quer iniciar uma situação entre amantes, ou você que já tem um caso e quer salvar o seu relacionamento. Primeira coisa, pegue a lata de leite condensado em suas mãos, peça a todas as forças espirituais que trabalhem na união e no adoçamento entre vocês. Fez isso? Pegue um pedaço de papel branco e escreva o nome da pessoa que é o seu amante, que está distante, que você gosta e que hoje está te tratando com indiferença. Escreva 7 vezes no papel. Dobre esse papel para a sua direção, trazendo a pessoa amada para perto de você. Aqui no centro do prato, eu coloco uma vela, que é uma vela branca. Na sequência, eu vou pegar e vou adoçar essa relação dentro do que eu desejo. E para isso, eu vou cobrir este nome com leite condensado. Mentalizando que essa pessoa esteja por mim, doce e carinhoso, do jeito que eu desejo. Você pode pegar um prato, uma vasilha, não importa, desde que assim você faça. Fez? Agora você vai pegar as pétalas de uma rosa salmão e vai cobrir o seu trabalho desta maneira, pedindo a todas as forças do amor, forças essas que não julgam. Agora eu vou pegar as pétalas de mais uma rosa salmão. Você pode, dependendo do tamanho do seu prato, usar apenas uma, ou aqui, como eu quero essa cor bem detalhada, eu vou colocar duas pétalas de rosa salmão. Você vai mentalizar a pessoa que você gosta se aproximando de você. Vai deixar que essa vela termine de queimar. E quando assim terminar de queimar, você vai simplesmente pegar o que aqui está e já vai poder jogar no lixo. Mas só depois que a vela terminar de queimar. Porque todo o ritual já vai ter sido imantado na força dos amantes. Aqui, essa rosa, você vai deixar, que é uma terceira rosa, você vai deixar um copo d'água, um vaso dentro do seu quarto, chamando a energia da pessoa que você gosta para perto de você. Esse ritual não precisa levar em nenhum lugar, porque provavelmente você também é comprometido, não vai ter essa liberdade toda, ou não vai ter que deixar dentro da sua casa. Depois que terminou de queimar a vela, você pode, assim, jogar tudo que aqui está no lixo, agradecendo a força da espiritualidade por aproximar você da pessoa que realmente você gosta. Eu acredito que não nos cabe julgar, e eu não julgo ninguém.
Hoje eu ensinei uma simpatia com leite condensado para você que é amante e quer a pessoa doce, carinhoso, carinhosa perto de você. Essa simpatia não tem dia da semana para ser feita e nem fase da lua. Faça, comprove e que você seja verdadeiramente feliz. Lembre-se, a sua vida, você só tem que dar satisfações a você. Não se esqueça disso. Seja feliz.